eu vejo essa atividade de forma diferente. A Thaís tirou 35, ó, eu tirei 19. Eu tirei. E quando se der conta, já passou. Quando olhar pra trás, já fui embora. Eu definei. Mas eu fui correndo. Que se eu me matar, você também se mata. É, mato. Tá bom. Ei! Pessoal, escrevi mais cenas. Oi, meninas, tudo bem? Viu? Tô planejando fazer uma balada tímida em casa. O que vocês acham? Eu tava pensando em fazer sexta-feira. Você tem que se soltar um pouco mais. Ali. Quer tentar de novo? Vamos de novo. Vamos de novo. Pedro, no teu tempo. Parabéns hoje, que a gente dê sequência nesse trabalho. Que não tem nada, apenas bagunça. Calma aí, calma, não se morra.